acabamos de chegar em Veneza. Saímos de Punta Sabbione lá em Êsulo e chegamos aqui em Veneza. Foram 30 minutos de travessia no tragueto. E agora convidamos vocês a passar um dia em Veneza com a gente. Vamos lá! Vão com a gente para Veneza de uma forma não muito convencional daquilo que vocês já estão acostumados a ver em outros vídeos, que é indo para Veneza de carro ou indo para Veneza de trem. Hoje nós vamos para Veneza de barco, né? Um tragueto saindo aqui de Punta Sabbione. É Sabbione? Sabbione. Peraí. Punta Sabbione. Saindo aqui de Punta Sabbione, porque a gente estava em Êsulo. E aí, isso é uma coisa muito interessante que nós vamos te avisar, porque é um tipo de parada em que você aproveita para conhecer duas cidades numa tacada só. Fazer esse passeio, né, de tragueto e Êsulo a Veneza, tem um sistema público aqui, ó, os traguetos, só que hoje é segunda-feira, hoje tá tendo greve, né, o shopper aqui do sistema público, mas a gente tem as lanchas, não, os traguetos, os, né, traguetos privados, barcos, né? Né, particulares, que é o que a gente vai fazer, né, que foi a nossa opção hoje, porque o público tá de greve. E quanto então... que você pagou? Nós pagamos 15 euros por pessoa, andata e retorno. Né? Ali quanto então, que era? Tem uns horários para você ir. Ali era de 19. É isso, 19, mas tem mais horários. Tem mais horários. Aqui, mas o horário é mais reduzido, no, né? No final a gente deu até sorte, né? Porque ali é mais barato. Vambora. Bora. Bom dia. Bom dia. Grazie. Veneza, gente, é muita ponte, muita escada. Para quem vem se hospedar aqui com mala, fica atento. Eu tô vendo aqui agora e mostrando para vocês que eles fizeram uma passarela, olha que legal. Que aí a pessoa evita fazer, né, a subida na escada. Quem vem com mala, com bagagem, com carrinho de bebê, aqui fica bem mais fácil. Agora eu não sei se toda Veneza tá assim, pelo menos aqui na chegada.
Fragueto já nos deixa aqui a poucos metros do principal ponto turístico, né? O cartão postal de Veneza, que é a Piazza San Marco. Gente, sempre lotada. Obviamente que a gente fez, eu não sei se eu já falei isso, mas se eu já falei, eu falo de novo. A gente fez o contrário do que as pessoas geralmente fazem, né? Que é o quê? Você chega pela estação, vem de trem, salta lá na estação de trem e vem andando por todo esse percurso até chegar aqui na Piazza San Marco. Ou seja, é como se fosse a sua última parada. Nós fizemos o contrário, e aqui que está a dica. Aqui do lado você tem Jesolo, o Lido de Jesolo, e o lugar onde você pega um traghetto para vir para Veneza, que é Punta Sabbione. A gente conheceu isso há pouco tempo atrás, questão de um mês. Então a gente já vai deixar esse aviso para você, que é uma dica fantástica do Tendetutto. Uma coisa muito interessante para você conhecer Veneza, se você quiser economizar, gastar menos, é o seguinte: ao invés de você se hospedar num hotel em Veneza, você se hospeda aqui em Jesolo, no Lido de Jesolo. Por quê? A hospedagem é bem mais barata. Você vai estar se hospedando numa cidade linda, à beira do mar, mas praia mesmo, mar praia que você pode pegar, com vários comércios, ruas lindas. E em apenas 30 minutos, com o traghetto, você pode sair de Jesolo, vir para Veneza, passear em Veneza o dia inteiro, ficar aqui até cansar e depois pega o traghetto de volta para Punta Sabbione, para Jesolo, né? O valor, eu acho que a gente já falou, se não vou repetir, são 15 euros andata e ritorno. Então, assim, é muito barato, não é caro, e você compensa isso nas diárias do hotel, que você vai estar pagando muito menos. Uma cidade linda, sem palavras, mas tudo aqui tem fila, né, gente? Vamos combinar. Fila para você turistar, para você comer. É muito você... turístico, né, Carol? Então, é assim, você vale a pena. Essa aqui que é a sua vez aqui, beleza? Essa é a nossa terceira vez. Terceira vez. Você está com a cara de quem veio aqui pela primeira vez. Mas sempre vai ser assim. A gente pode vir aqui mil vezes, mas cada vez é uma experiência diferente. Você tem a Basílica de San Marco, a torre, né, que é o Campanile, o Palácio Ducale e ali atrás a Ponte do Suspiro. Gente, é uma coisa assim impressionante, que essa é a terceira vez que a gente vem aqui, cada vez uma experiência nova, né, uma experiência diferente. E o engraçado é que você vem caminhando pelos pontos turísticos, que aqui também é tudo turístico, né? E você vem caminhando e vem participando das fotos dos turistas, né? Porque todo mundo tirando foto de vários ângulos, você vem caminhando, vai participando das fotos. Assim como eles também participam das nossas, né? E vamos lá conhecer mais de Veneza.
Gente, você já estava esperando a gente fosse falar isso, né? Gôndolas, Veneza, são sinônimos, tá? E aí, o que que acontece? Felipe, quanto que tá? Eu acho que o preço não mudou desde o ano passado, se eu não me engano. Acho que desde a última vez que a gente veio aqui, já tem 2 anos. Continua sendo 90 euros para um casal passear de gôndola. Ah, Felipe, mas e se for um casal mais um amigo? Entendeu? 4 amigos, 2 casais, quanto que vai ser? 90 euros também, né? Então, assim, o esquema tá aí. Se você vier só você e a sua amada, 90. Se vier 2 casais, já cai aí para 25 a testa. Fica mais conveniente, tá? E para você guardar o recordo, né? A lembrança de ter vindo em Veneza e passeado numa gôndola, 90 euros. Né, tradicionais, que todo mundo quer visitar, quer conhecer, quer tirar foto, os museus, as igrejas, essas ruazinhas aqui que a gente se perde e se perde também olhando as vitrines, sabe? A gente acaba até se perdendo, porque essas ruazinhas aqui, essas vielinhas, são inúmeras. Eu acho que eu perdi até meu marido também, ficou pra trás, que eu vim olhando as vitrines. Ah, tá ali! Ele tá ali, ó, me vigiando. Camisas! Vai na nossa loja se você quer. É mesmo, gente. Uma camisa com temática da Itália. Essa aqui é um exemplo, made in Italy. Essa é linda, entra, né? Na nossa loja lá, virtual, entrega pra todo o Brasil. Isso. Ah, tem estampa Brasil. Também de Veneza. Tem estampa, sabia? De Veneza. Uhum. Então você entra lá, que são mais de 50 estampas pra você escolher a sua camiseta com temática da Itália. Bravo! Falta lá propaganda, a publicitar, vamos caminhar mais. E a gente achou o banheiro, no meio das vielinhas, das ruas, a gente achou o banheiro público. Quanto que tá? Tem horário de funcionamento. Ah, tem horário de funcionamento, é 1h50. É de 9h30 às 20h30. Tem um horário também, então. É. Aproveita esse horário para usar o banheiro. Se você tiver pelas ruas, tá? Porque não... Porque são pouquíssimos, tá? Poucos banheiros, são, né? Pouquíssimos. Ao menos que você vai num restaurante, num bar, num café. É. Mas, por exemplo, você tá passeando, batendo perna, porque às vezes vai ter que entrar pra pagar um café ou um negócio só pra ir no banheiro. É. Enfim, na hora do aperto, vale tudo, né, meu filho? Vale. Paga até 10 euros.
rindo aqui, porque a gente acabou de ser conhecido aqui em Veneza. As seguidoras, né, passaram, ah, tem de tudo! Isso é muito legal, gente. E a gente vai conhecendo as pessoas também de perto, né? Mas a gente tá aqui, ó, na frente da Ponte Rialto, que é um outro ponto turístico, né? Muito disputado para fotos aqui em Veneza. Não sei nem se vai dar pra gente chegar lá, mas a gente vai tentar. E essa ponte, né, ela foi ela atualizada, vamos colocar assim, ela foi feita, né, em 1590, mas ela, a primeira versão foi 1100 e alguma coisa. Faz foto, amor, faz foto. Tira a foto, mãe, tira a foto, mãe. Prometo que, tá, que é difícil. É difícil. Nesses becos aqui de Veneza, porque Veneza não é só aqueles pontos turísticos, né, que são maravilhosos, mas também é você descobrir cada lugar, cada pedacinho de Veneza. E quando você sai assim, ó, você tem uma surpresa. Vamos lá, próxima surpresa. Outro lugar muito interessante aqui em Veneza é essa livraria aqui, ó. Aqua Alta, é isso, né? Aqua Alta. Gente, essa livraria aqui é uma livraria, claro, né? Com livros de Veneza, da Itália, enfim. Mas tem uma coisa interessante, a gente vai para tirar foto, porque tem uma gôndola que você pode tirar foto ali. Mas dessa vez o acesso estava bloqueado, porque realmente a água estava alta. Então, a foto vai ficar para a próxima vez. Tem também uma escada de livros, muito interessante. É bem bacana para você tirar fotos. É apreciar os livros também, né? Quem é amante de livro, é uma ótima pedida. Encerrando o vídeo onde a gente começou, né? As chegadas e partidas. Chegadas no porto aqui, onde para o tragueto vindo lá de Jesolo. Uma cidade que a gente, né, sempre ouve falar, né, Veneza, cidade romântica, e realmente é, né? É linda, a gente não tem nem o que falar de Veneza. É única. É única. Quem nunca veio, venha, venha conhecer, venha passear. E, na nossa opinião, para Veneza, um dia basta. Sim, mesmo quem ainda não conhece, vem pela primeira vez. Sua primeira vez?
Dá para conhecer em um dia. Um dia. Né? Chegar bem cedo, ficar o dia inteiro, passar toda a jornada, claro. E embora no fim do dia, início da noite. Como a dica que a gente deu de Êxodo, né? Se hospedar lá, vem para cá de manhã cedinho, passa o dia inteiro aqui, vê todos os pontos turísticos, se a gente perde, já se perde. Isso que é legal. É, e vai embora no fim do dia. E mesmo pra gente, que é a terceira vez que a gente vem aqui, mas é sempre assim, uma experiência nova, uma surpresa. É assim. É legal. Pra mim foi muito bacana. Sempre tá, né, descobrindo Veneza, lugares diferentes também, porque tem os pontos turísticos, né? Comuns, mas tem as coisinhas diferentes também, né? Os tem, lugares assim, bem peculiares. Vielas e becos é o que não falta aqui em Veneza, né? Então é isso daí, gente. Você que ainda não é inscrito no canal Tem Detuto, inscreva-se no canal Tem Detuto e nos siga também lá pelo Instagram, @TemDetuto. E até o próximo vídeo, até a próxima cidade, até o próximo passeio. Esperamos vocês. A gente se vê por aqui. Tchau.